E aí pessoal, voltamos aqui no Lego Avengers, é Ima Arma, a gente está na parte C. Agora a gente está, vamos ver aqui. Ó, pegou todos os mini kits, bloco vermelho, Stan Lee, só tá faltando um personagem que está aqui nessa na parte C. Vamos dar uma limpada aqui no terreno. Aqui. Olha lá. Acho que não tinha dado a volta, não pegou o personagem. Sempre procuro o azul, dessa vez não tinha procurado. Beleza, então vamos pro final da fase. Tentar passar ela aqui pra ver o que a gente consegue. Beleza, vamos pra frente, vambora. Deixa o mini kit aí que a gente já pegou. Beleza. Vamos continuando. Pepper. Ué, Pepper, o que tá acontecendo com você? Não caí? Ah, agora sim. Beleza. Aí, vamos abrir o caminho aqui. E Pepper, mas você não voa, Pepper. Vamos com máquina de combate lá. Aí, máquina de combate. Boa. Container empurrou o outro aí. Joga fora esse container que tá pegando fogo. Beleza. Ok. Vamos lá. Vamos ver pra onde a gente tem que ir. Precisa me agradecer, oh, foi um prazer. Onde você tá? Ainda bem que você voa, hein? Aí, monta aí pra gente. Tem alguém correndo atrás da gente. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Vai mais, vai mais. Força. Isso. Chegou. Beleza. Vamos ver para onde a gente tem que ir agora aqui. Acho que não dá para ir. Aqui a gente já foi. Beleza, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, tá. Vou explodir tudo aqui.
dele mesmo? Homem de ferro, máquina de combate. Vai lá, máquina de combate, monta aí pra gente. Vou subir. Ó, lima, puxou tudo. Ok, vamos lá pro finalzinho. Opa. Combate que tá nervoso. É negócio pros americanos. Sai pra lá. Sai pra lá que a gente só tem que terminar a fase aqui. Quantas vidas que eu tenho aqui? Tem umas 10 vidas. Opa! Você tinha que estragar tudo. Derreteu, onde vai aparecer? Já aparece, vamos ver se já acaba com ele. Só queima um pouquinho. Acaba logo essas vidas, gente. Esse aqui nessa parte eu não tô vendo nada. Não há nenhuma versão disso em que você sai com êxito. Tá bom, tá difícil pra gente. Vai, desce aí. Desce aí pra gente terminar logo esse negócio. Umas três ondas de pai, volta. Olha lá, tá com 3 vidas. Opa! Aí, agora sim. Acertar aqui. Acertou. Aí. Chama aí, pessoal. Boa.
essa partezinha aqui é legal, vamos deixar. Tá vendo? Essa armadura é como você, uma farsa. Você que pensa. Jarvis, me faça um favor, exploda a Mark 42. Já era. Mesmo depois de ser fritado pela armadura do Homem de Ferro, Killian estava pronto para outra. Beleza, vamos ver o que a gente conseguiu. É aí uma arma nível completo. Aqui, mais umas moedas. Verdadeiro Vingador. Chatinho. Ei, não, senhor. Aldrich Killian. Bloqueado. Maya Hansen. Também. Obrigado por salvarem seu generalíssimo, brigadeiros. Excelsior! Mini kit virou. Mais um quadrinho, vamos ver qual foi. Do Homem de Ferro. Beleza, mais um bloco dourado, mini kit. E é isso daí. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo? Dá um curtir e inscreva-se no canal. Valeu!